Olá, meus amigos aqui dos canais Mania de TV, um box show de prêmios e canal Tá Ligado. Primeiramente, obrigado por vocês estarem aqui nos nossos canais. Meus amigos, a Gearbest, né, que é uma parceira aqui dos canais, acaba de lançar aí uma promoção para 19 primeiros aparelhos vendidos. São só 19 peças, você tem que estar atento a isso daí. Então, você que estava procurando, é uma excelente oportunidade para você querer ir adquirir um daqueles smartphones de robustez, que é a prova d'água, a prova de queda, altas e baixas temperaturas, com processador octa-core, uma bateria de 9.000 mAh, pessoal. É muita coisa para a bateria. E o IP68, que é aquele que é a prova de quedas e resistência aí à água e a frio e calor. Então, pessoal, trata-se aí do Poptel 9000 Max, que eu estou te mostrando aqui agora. Então, vamos mostrar mais um pouco desse smartphone para vocês. Esses aqui são os três, a opção que você tem o laranja, o black e o verde, né? Então, laranja, preto e verde aí para você estar adquirindo. A gente vai continuar te mostrando aqui. Aqui são as características dele. Veja bem, bateria de 9.000 miliamperes, IP68, aquele à prova de resistência à água, a calor e a frio, um processador MediaTek Octa-Core a 1,5 GHz, 4 GB de memória RAM, 64 GB de armazenamento, 6 modos de você pegar a internet aí, o Wi-Fi 4G pelo mundo afora, inclusive o Brasil, câmera de 13 megapixels traseira, identificador digital, certo? A frequência global aí para Wi-Fi, giroscópio e o NFC, aquele que você pode aí chegar perto das máquinas e estar digitando aí seu cartão de crédito diretamente pelo seu smartphone. Pessoal, é um smartphone muito bom. Mais uma vez aqui te mostrando, ó, a bateria de 9.000 mAh. É uma bateria super potente, pessoal. Você pode comparar com os outros smartphones que vai ver. O IP68, que eu já falei com você, que é a prova de a resistência à água e até 30 minutos imersos aí em 1,20 m de água. Suporta temperatura de menos 20 graus até 50 graus centígrados aí. Então você vê que vale a pena muito, certo? Anti-choque, você pode ter quedas aí que ele suporta aí, quedas de até 1,5 m tranquilamente, certo? E aqui a gente vai passando outras características e fotos para você ver. O display dele é o display de 5,5 polegada Full HD de 1920 por 1080 pixels, né? Wide Vision, você pode ter ali aquela visão wide. Esse é o P9000 Max, pessoal, que a gente está te mostrando aí. Multitoque, você pode tocar aí com dois dedos. A proteção da tela é o Gorilla Glass 3 que vem nele e 1080p que a gente já falou com você. Processador MediaTek Octa-Core de 1,5 GHz, 4 GB de RAM, 64 GB de ROM. Também a gente já passou essas informações. Com esses 4 GB de RAM e 64 GB, você pode aí ter ótimos desempenhos aí em seus jogos, conforme a empresa promete aí, certo? Então a gente está te mostrando aí, ó, aqui o exemplo que eles dão aí para a câmera, né, que é a câmera aí de 13 megapixels, você vai poder estar usando, que vai poder tirar boas fotos. Lembrando que essas fotos são da empresa e caso a gente adquira o celular, a gente vai te mostrar essas fotos para você também. Aqui a identificação aí digital na parte traseira do smartphone, que vai ser muito bom para você. Tem aí aquele LED também, a lanterna, que já que é um smartphone para esportes pesado, trabalho pesado, né? Então tem também aí uma lanterna bem forte. O giroscópio com GPS, que a gente falou, a aceleração do sensor em 3D e o GPS aí também embarcado nesse smartphone. Então a gente estava te mostrando aí, ó, dual SIM, você pode colocar independentemente dois chips, você pode colocar, ele vai funcionar independentemente aí tanto um quanto o outro, também que é muito legal. O cabo tipo C ali, OTG, que você pode até recarregar ou copiar dados de um pendrive e assim por diante. Então a gente te mostrou aí o Poptel 9000 Max, que está na promoção aí na Gearbest por esses dias aí, pela quantidade de 19 aparelhos. Você tem que ser rápido se você decidir. São só 19 aparelhos pelo preço de 200 dólares. Nessa promoção, pessoal, na data de hoje que eu estou fazendo aqui, dá menos de R$ 780 para você estar adquirindo esse smartphone aí, que aqui custaria mais de 1.500 por aí, certo? Então vale aí ficar a dica para você. Qualquer dúvida, você pode entrar em contato comigo,
ou com o Gearbest, que o pessoal responde rapidamente para você. A gente vai estar, tá, imenso prazer em estar te respondendo, estar te ajudando aí, certo? Espero que eu possa ter te ajudado. Se você gostou, lembre de dar o seu like, certo? E se você optou pela compra, optar pela compra aí, só faça um favor para a gente, para ajudar o canal. Compre pelos nossos links, que você vai estar ajudando sempre o canal e sempre a gente está te mostrando essas promoções e essas oportunidades de negócio na China que você pode ter. Então, um grande abraço a todos vocês e até os nossos próximos vídeos de seleção de produtos da Gearbest, que é uma parceira aqui dos canais Mania de TV, Unbox Show de Prêmios e Canal Tá Ligado.